E aí galera, belezinha? Bora dar uma volta na Vila do Abrão. Muita gente pergunta, né? Como é que tá a Vila do Abrão hoje em dia? O último vídeo que eu fiz de tourzinho aqui foi, sei lá, uns 2 anos atrás. Então eu vou mostrar pra vocês como é que tá o centrinho aqui da Vila do Abrão hoje, tá bom? Bora lá. Beleza? E aí, Débora, belezinha, tranquilo? Beleza? Aí pessoal, uma coisa nova é esse milkshake aqui do lado, top demais. Aqui à direita, essa loja de açaí também muito boa. Ali perto da igreja tem o bar Jeco, que tá em obra. Então acho que até janeiro aí, 2025, vai estar pronto. Parece que vai ficar top. E aqui é uma voltinha mais pelo centrinho mesmo da Vila do Abrão. Olha o homem do forró aí. E aí, chefe, beleza? Tranquilo? Aqui é barbearia. WT, muito boa também, pastelaria ali do lado. Ah, Isabel! Beleza? Ali a gente passou pelo posto de saúde. E aqui é o quarteirão principal, né, da Vila do Abrão, que concentram as principais pousadas e restaurantes. Aqui é o Mercado Bia, que é o maior mercado aqui do Abrão. Esse é o restaurante Lady Roots. É top ali, hein? Muito bom. Aqui é a agência do Fabinho. Fabinho, ele é grande oficial. E Neto também. Esse restaurante aqui é novo, tanto bambu como La Parrilla, que a gente acabou de passar aqui. Aqui é a padaria principal. Ali, ó, é a Mariana Tu, uma das lojas top. Olha o Silvão aí. Aí, Silvão! Farmácia nova. Aqui é a loja do Jota Tour, também top. E aqui a gente vai passar pelo restaurante Lunier, tá reformado, tá lindão. E aí, doutor, beleza, tranquilo? E aqui a gente tá voltando pro cais principal aí de passeio, cais de turismo, que é o que vocês mais vão usar quando estiverem aqui. Espero que vocês tenham gostado do rolezinho. É isso aí, galera, valeu. Beleza?